lá, quem está falando que é a Rapoli, a gente não gosta mais do vídeo aqui, né, mano? De Doors, parte 2, da atualização de Doors. E hoje não estou sozinho, estou aqui com um misto, falei misto. Yeah. E hoje estamos aqui com Zoom, falei Zoom, mano. Yeah. E hoje a gente vai gravar aqui Doors, né, mano, da The Hunt, ou Trash Hunt. Então já deixa o like, se inscreva no canal, ative o sininho para receber todas as notificações. E bora lá, e deixa eu dançar aqui primeiramente. Bora lá. Inscreva no canal da Shid, meu. Meu. Isso aqui aperta é um botão. Mesmo, aperta. Aperta isso. Porque se esse tempo acabar, vai vir um bicho vermelho com uma caveira na sua tela e ele vai te matar. Não vai naquelas portas ali. Não vai naquelas portas ali. É o Void. É o Void. Se não tiver porta aqui, não tiver negócio na porta, é Void. É o Void. Que? Essa aqui. Não, eu vou ficar atrás de você. Peraí, deixa eu aumentar o volume do jogo. Pisca. É o Rush, é o Blitz, que é uma simplesmente o Rush com o Ambush. Deixei na frente. Um minuto e quatro, vai. Fica aparecendo o botão. Pode, pode ser isso, cara. 59 segundos. Ah, peraí, que é o Void, que é o Void, que é o Void. Aqui, ó. Ficou que eu vi. Não. Aqui o botão! Isso! Apertei! Não vem nessas portas. Tem que olhar em todas as portas. É. Essa aqui. Tá. Nossa. Vamos ver. Nossa! Calma! Aqui, achei. Entre! Ô, se alguém chamar a bandeja, por favor, me dá, sério. Olá, Mathley! Vitamina! Olha que cachete isso! Tem um rasgo aqui, ó! Ninguém me ouviu! Olha que caiu o like! Agora o que custou? Minha parede. Vem. Ah, olha. Não! Aí, eu tô chegando. Olha, olho. Aqui o Void, não vem não. Não vem não. Muito da madeira. Ai, pai, mano, 30. Nossa, velho, lago pra mim, velho. Ele tá aparecendo aí. Para! Eles também são tudo bando de. Aqui vai dar sorte, confio, vai, vem. Eu vou cagar! Ô, meu, vai voltar na tua cara. Ah, é, meu? Vai voltar isso, né? Piscou, vai aí. Tira! Não vale nada, cara.
tempo tá acabando, tá, seus bosta? O tempo tá acabando, tá, seus bosta? Vocês não valem nada, cara. Vocês não valem nada. Tira o meu nome será. Piscou, meu, piscou. Meu poxa. Ai, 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 me mordeu. Poxa, ela tem que piscar isso aqui. Pera, você já... Filha da... Não é. Cara... Mano... Mano... Morreu por esse Luke Man, mano. Luke bosta. Pera um minuto. Ui. Calou, viado. Calou. Ah, não. Bebi um... GG. Real. Ô, barriga gorda. Que isso? Ah, filho da puta. Todos morrendo. Uhum.